127 é um Renault Megane GT 2009 modelo 2010. Megane, lote 127, eu tenho uma oferta no Megane para 14 mil. 14 mil pelo Megane, eu tenho uma oferta até 14.500. 14.500, 14.500. 14.500, eu tenho uma oferta no Megane, mas preciso subir ainda mais. Alguém mais tem interesse em fazer oferta superior a 14.500? Deixamos aí aberto. Opa, pessoal, beleza? Tudo certinho aí com vocês? Então, vamos ver vários carros nesse vídeo, como esse Renault Megane GT 2009-2010, que ficou em 15.370, já com os 5% e o ICMS. A Fipe dele, 25.854, então ele saiu ali por mais ou menos 59% da Fipe, esse Renault Megane GT. Tá valendo carrão, hein? Inteiraço aí, esse carro, câmbio automático e tal. E Renault Megane é um carro que eu conheço vários donos, já tiveram. O pessoal fala bastante bem desse carro aí. Mas deixa ali nos comentários a opinião de vocês. O que é que vocês acharam aí do preço, né? E também do estado dos veículos, beleza? Olha só, tava bem legal esse carro. E também não esquece de deixar os veículos que vocês querem que eu filme aí nos próximos leilões, beleza? Assim que abrir, voltar os leilões, eu vou no leilão e vou filmar para vocês, beleza? Tá aí Renault Megane 2009-2010, é um carrão aí, tá com um preço legal pelo estado, né? Bem conservado esse carro aí, saiu bem legal, hein, galera? Beleza? Também não esquece, né? Não esquece de deixar aquele like. Quem não deixou, já deixa aquele like que ajuda bastante aí o canal. Agora vamos ver aí esse Toyota Corolla, né? Um carro muito pedido aqui nos comentários. Ultimamente não tá aparecendo tanto nos leilões, mas apareceu esse daí. Vamos ver como foi o leilão desse Toyota Corolla. O A36, agora veículos do Banco Toyota do Brasil S.A. O A36, um Toyota Corolla 2007, modelo 8, tem oferta de 14 mil. 14, preciso mais. 14 mil, nada mais. Deixamos em aberto. Então tá aí, hein, pessoal. 14.840, a Fipe 26.983. Esse Toyota Corolla teve aí o último lance ali, ficou mais ou menos 55% da Fipe aí, esse Toyota Corolla, hein, galera? Ele ficou pro próximo leilão. Então quem tá querendo aí um Corolla mais ou menos ano 2007, 2008, esse daí, no assim que voltar esse leilão ali em Curitiba, vai estar lá no leilão esse Toyota Corolla. Então, fica de olho aí quem tá precisando do Corolla, e por um preço desse aí, né, quase metade da tabela Fipe aí, vai ser difícil encontrar um Corolla, parecia estar em bom estado esse daí por esse preço, hein? Então tá aí, hashtag fica a dica aí para quem acompanha o canal, hein, galera? Olha aí, Toyota Corolla, né? Bonitão, hein? Tava bonitão aí pelo ano, beleza? Agora vamos continuar. Esse aqui é um outro leilão que acontece lá em Curitiba toda terça-feira. Vamos ver esse Peugeot 307 aí, como foi o leilão desse Peugeot 307. Lote número 12, nós temos um Peugeot 307. Era 2007, modelo 2008. Quanto gostamos para esse Peugeot, senhores? Quanto oferece por ele? Eu posso pegar ofertas superiores a 8 mil para esse Peugeot, senhores. Alguém tem interesse de oferta superior a 8 mil por ele? 8 mil, 8 mil, 8 mil. 8 mil, senhores. Alguém tem interesse de oferta superior a 8 mil por esse Peugeot? 8 mil, 8 mil, 8 mil. 8 mil, senhores. Alguém tem interesse de oferta superior a 8 mil por ele? Alguém se interessa? Ofertas superiores a 8 mil. Fiquem aberto. Então, hein, esse lote número 12, olha só, já estava desgastado ali pelo sol. Ficou em 8.480, a Fipe 20.406, 42% da Fipe aí, esse Peugeot
307 sedã aí, né? Também o carro, né, já tava bem desgastado, mas tá ali. Só lembrando, pessoal, além dos 5% e o ICMS, tem a taxa aí de pátio, administrativa aí, que os leiloeiros cobram também, né? Então, normalmente varia muito de lote para lote. E também de leilão para leilão, né? Então, só para você ficar esperto na hora que for comprar, sempre se atentar a essa taxa. Mas eles sempre informam as taxas nos editais. Quem quiser saber mais informações sobre os veículos aí, se faltar alguma informação aqui no vídeo, no final do vídeo tem essas informações, hein? Quem acompanha o canal já tá ligado. Eu deixo sempre no final do vídeo as informações, mais informações dos veículos, assim como o preço final e também todas as taxas que tem aí, né, no em cima do lote também, se tiver multa, alguma multa de averbação, alguma outra taxinha, tudo ali no final do vídeo. Você já tá bem desgastadinho aí esse Renault 307, então é um carro que você tem que ir lá no leilão e olhar bem o veículo antes de comprar, hein, galera. Só tomar cuidado aí, nunca se compra carro por foto, beleza? Então, olha aí, vamos ver agora esse Citroën C4 2011. Vamos ver aí, vamos acompanhar como foi o leilão desse Citroën C4. Lote 28 é um Citroën C4 2011. Tem oferta de 10.500. 10.500 pelo Citroën, precisa ainda um pouco mais. 10.500, nada mais. R$10.500, vou pegar condicional. Então, pessoal, com os 5% e o ICMS, esse C4 ficou em 11.130, a Fipe 25.637, 43% aí da Fipe, esse Citroën C4. Eu tava tentando ali ver onde é que era a varetinha do óleo, né? Um parceiro meu pediu para eu avaliar o carro, então dei uma olhada melhor aí no carro para ver ali como estava as condições aí do veículo, mas tá aí, né? Tinha óleo, tal. O carro parecia, né, tá em mais ou menos ali, né, estado de conservação. Então, o carro que devia, você deveria olhar muito bem ali o veículo antes de comprar lá, banco Safra, né? Só lembrando, né, esse daqui, a maioria desses carros aqui são retomados de financiamento, mas também tem carro de seguradora aí no vídeo, hein? Esses leilões, esse leilão aqui, eles colocam tanto de carros retomados de financiamento, como também de seguradoras, né? Carro sinistrado aí. Então tá aí, olha aí, C4 tava bem desgastado aí, mas é um carrão, hein, galera? É um carrão aí, esse C4 aí, hein? Esse aí, eu demorei mais um pouco ali a filmagem dele, né? Porque eu tava, olha ali, vários desgastes aí, que eu tava avaliando pra um parceiro, né? Então eu passei o vídeo pra ele, pra depois ele decidir se compraria o carro ou não, hein? Esse C4 aí, olha aí. Ah, tava bem mais ou menos, né? Acabou que ele não comprou, né, o carro ali. Desistiu, né? Mas tá aí. C4, Citroën C4 Palace, hein? Muita gente ali olhando os veículos nos leilões, hein, galera? Só tomar cuidado aí, né? Sempre lá no leilão visitar os carros. Quem não puder, né? Tem muita gente que já trabalha em Curitiba, São Paulo, né, nessas grandes cidades aí, onde tem vários leilões, avaliando veículo de leilão. Então, já contrata uma pessoa dessa, ela vai lá, vai fazer um videozinho, mostrar todos os detalhes dos veículos para vocês ali, né? Para você não correr de diminuir o máximo possível aí os riscos de vocês aí no leilão, beleza? Então tá aí, Citroën C4, galera, carrinho aí bem legal, beleza? E agora vamos ver aí esse Fiat Linea, né? Também é um carro aí que o parceiro que eu tava de olho, já falei para pular fora, e tava bem complicado a situação aí desse Linea, beleza? Então vamos acompanhar aí esse Linea 2010, como foi o leilão desse carro. Temos um Linea 2010. Linea 2010, temos 7 mil.
7 mil temos nesse linha, precisamos mais. 7 mil, nada mais. Deixamos em aberto. Então, pessoal, com os 5% e o ICMS ficou em 7.420, a FIP 23.605, 31% da FIP aí, esse Fiat Linea. E aí, galera, valeu ou não valeu a pena? Deixa nos comentários ali a opinião de vocês, beleza? Então aí tem, vocês estão vendo, né, galera? Tem carro para todos os gostos e todos os bolsos aí no leilão, hein? Então, né, quem quiser tem muita oferta, né? Algumas saem com preços, a diferença legal da FIP, outros nem tanto. Olha aí, tava bem complicada aí a situação desse carro aí, né? Bem arriscado. Quem comprar tem que ir lá olhar bem um carro desse aí, né? Infelizmente tem muita gente comprando carro por foto, aí as fotos não vai ver esses detalhes aí do carro, né? Capaz nem esses defeitos aí na pintura aí não consegue ver. Daí quando o cara vai buscar o carro no leilão ou o carro chega em casa, né? Contrata o cegonheiro, quando o carro chega em casa vê a besteira que fez, né? Aí infelizmente não dá para desfazer o negócio no leilão, hein? Só tomar cuidado aí. Agora vamos ver esse Fiat Stilo, como foi o leilão desse carro. 46 Stilo 2010. Tem oferta de 4.200. 4.200, precisa ainda um pouco mais. 4.200, nada mais. Vou pegar condicional. Olha aí, pessoal, lote 46 ali, Fiat Stilo com 5% e o ICMS ficou em 4.452, a FIP dele 21.100, 21% da FIP. Ô, galera, assim, como tem muito carro aqui, eu já editei esse vídeo já tem algum tempo. Quem quiser saber informações, vai ter alguns carros aí que são sinistrados, né? Passou por alagamento ou tem algum problema mecânico grave aí. No final do vídeo tem todas essas informações, hein? Naquela plaquinha que tem ali na frente, né? Mas é um ou dois carros ali, agora não me lembro de cabeça qual que era os carros, mas tem ali as informações, beleza? Então tá aí, Fiat Stilo 2010, hein? Carrinho aí. Segundo, né, eu já vi comentários aqui, né, gente que já teve, falava que era um bom carro, né, era um bom carro, mas o que queimou o carro foi o câmbio ali, né, o câmbio, aquele câmbio dual logic ali da Fiat e tal, mas tirando aquilo, era um carro bem legal. Eu particularmente acho um carro bem bonito, hein, era um carro bem bonito aí, esse Fiat Stilo, né, carro bem para playboy assim, né, um carro bem estiloso. Mas, né, segundo o pessoal aí, infelizmente o câmbio, né, não sei, nunca tive esse carro, né, quem já teve aí, quiser deixar opinião nos comentários, né, seria interessante aí. Nunca tive esse carro, mas segundo opiniões aqui, comentários do pessoal aqui, o câmbio acabou com o carro. Então tá aí, Fiat Stilo. Agora vamos ver esse Chevrolet Cobalt, vamos ver como foi o leilão desse Cobalt 2007-2008. 34. Nós temos um Cobalt 2014 modelo 15. Tem uma oferta de 21.500. 21.500. Nada mais. Deixamos em aberto. Então tá aí, pessoal, com os 5% e o ICMS 22.770, a FIP 34.759, 66% da FIP aí, esse Chevrolet Cobalt. E aí, valeu ou não? Ali a quilometragem dele, 104, 101 ali, se eu não me engano, desse Cobalt 2007-2008. E 8 aí, o carro é Cobalt, né, pessoal? O Chevrolet também é um carro muito bom aí. Já tive a oportunidade de andar neles aí várias vezes num carro desse.
porta-mala dele gigante, gigante. Então, para quem trabalha aí com transporte de pessoas ou tem uma família muito grande aí, é um baita carro, hein? Um baita carro aí, Chevrolet Cobalt. E também é bem disputado, hein? É um carro muito bom de mercado e bem disputado, né? Eu vejo a Toyota também aparece nos leilões aí. E é um carro aí que normalmente sai com preço ali bem apertado, né? Um preço bem apertado ali, comparando com o valor, né, do mercado. Então é um carro aí, isso demonstra, né, que o pessoal ainda gosta bastante desse carro, tem muito interesse aí nesse carro, tem muito consumidor final indo buscar esses carros no leilão, beleza? Então tá aí, vamos ver esse outro Fiat Estilo, vamos ver como foi o leilão desse carro. Vamos para o lote número 11. Lote número 11, nós temos um Fiat Estilo, era 2010, modelo 2010. Tenho já oferta, senhores, de 10.800 por esse estilo. O senhor tem 10.800, 11.000, 11.000, 11.000, 11.000, 11.000 e quanto mais, senhores, eu tenho 11, tenho 11.200. 11.200 eu tenho pelo estilo, o senhor tem 11.200. 11.200, 11.200. 11.200 eu tenho pelo estilo, senhores, estou autorizado à venda. 11.200, senhores, eu já posso vender. 11.200, 11.200, 11.200, oferta online, 2, 11.200, vendido online. Olha aí, pessoal, com os 5% e o ICMS ficou em 11.802, a Fipe 21.100, 56% da Fipe aí. Esse Fiat Estilo 2010, hein, pessoal? Esse aí, né? Olha aí. Parecia tá razoável aí esse carro, né? Só lembrando, além dos 5% aí, né? Já falei aqui no vídeo, né? Alertando aí. Tem as taxas ali, né? Que eles cobram, taxa de pátio, administrativa aí. Cada leilão inventa o nome, dá o nome ali pra taxa, né? Mas tá tudo descrito no edital. Então, quem quiser mais informações aí das taxas, no edital tem todas essas informações aí, hein, pessoal. Olha aí, tinha uma batidinha aí na lateral, né? Como eu falo sempre aqui para vocês, né? O bom de carro de leilão é que não tem maquiagem. Então, do jeito que o antigo proprietário entregou o carro pro banco, esse carro vai parar no leilão. Então, provavelmente quem comprar vai dar aquela arrumada ali, né, aquela maquiada, e vai vender o carro como tivesse em perfeito estado ali de conservação, né, dos antigos proprietários, beleza? Agora tá aí o carro que causa muito alvoroço aí no pessoal aí do canal, quando aparece o pessoal fica doido aí, é o Picasso, né? O pessoal gosta de um Picasso aí. Vamos ver esse C4 Picasso como foi o leilão desse carro. Sete, nós temos um Citroën C4, ano 2008, modelo 2009. Quanto começamos por esse C4, senhores? Quanto me oferece por ele? Quanto gostamos pelo C4, senhores, eu posso pegar ofertas a partir de 14 mil para esse C4, senhores. 14 mil, 14, 14, 14, 14 mil, tenho 14.500, 14.500, e quanto mais eu tenho 14.500, 14.500, 14.500, 14.500, e quanto mais eu tenho 14.500, 14.500, 14.500, 14.500, eu tenho 15 mil, 15 mil, 15 mil, 15 mil, 15 mil oferta online, senhores, eu tenho 15 mil, senhores, eu tenho, estou autorizado à venda por 15 mil, 15 mil, 15 mil, 15 mil, 15 mil, senhores, eu tenho, estou autorizado à venda, 15 mil, senhores, eu vou vender, 15 mil, uma, 15 mil, duas, 15.500, 15.500, oferta presencial, senhores, eu tenho 15.500, 15.500, 15.500, 15.500, 15.500, senhores, eu tenho e vou vender. 15.500, eu tenho 16. 16 mil, entrou oferta online, senhores, por 16 mil. 16, 16, 16. 16 mil. 16 mil, uma. 16 mil, duas. 16.500. 16.500. 16.500, oferta presencial, senhores, eu tenho 16.500. 16.500, 16.500. 16.500, oferta presencial, senhores, estou autorizado à venda. 16.500, eu tenho 17. 17 mil. 17 mil, oferta online, senhores, eu tenho 17 mil. 17, 17. 17 mil, uma. 17 mil, duas. 17 mil, vendido online. Olha aí, hein, pessoal, bem disputado, hein, bem disputado foi esse Picasso aí,
ficou em 18.020 com os 5% e o ICMS. A FIP, 27.350, 65% da FIP aí, esse Citroën C4 Picasso. Aquele tal negócio, né? Tem muita gente que vai no leilão de olho só em um, dois carros ali, então fica aquela disputa ali, né? Um dá lance, outro dá lance, outro dá lance. Então, né, acaba que encarece, às vezes eleva um pouco o valor do veículo, beleza? Então vamos continuar, sem muita enrolação, vamos ver aí esse Polo Sedan 2008, carro também muito bom aí, vamos ver como foi o leilão desse Polo Sedan. Lote número 3, nós temos um Volkswagen Polo Sedan, ano 2008, modelo 2008. Tenho já oferta online, senhores, de 12 mil para esse Polo, senhores, eu tenho 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 12, 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil, tenho pelo Polo, tenho 12.500, 12.500, oferta online, senhores, eu tenho 12.500, 12.500, 12.500, 12.500, 12.500, senhores, eu tenho 13, 13 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 13 mil, 13 mil, 13 mil, 13 mil, 13 mil, tenho 13.500, 13.500, oferta online, senhor, tenho 13.500 e já posso vender. 13.500 está autorizada a venda, senhores. 13.500, 13.500, 13.500, oferta online, 2, 13.500, vendido online. Olha aí, hein, pessoal, com os 5% e o ICMS, 14.310, a FIP, 20.290, 70% da FIP aí, esse Volkswagen Polo Sedan 2008. E aí, valeu ou não valeu R$13.500 nesse carro aí, né? Um carro muito bom. Volkswagen é Volkswagen, né, pessoal? Não tenho o que falar, né? Um carro também já caiu no gosto do brasileiro aí por muito tempo. Então, um carro, a maioria dos carros da Volkswagen aí é como o pessoal fala no mercado aí, né? É dinheiro na mão, né? Então, você tem um carro aí da Volkswagen, né? Esses carros mais baratos aí, mecânica boa, abriu a boca, você já vende aí, você bota anúncio na internet, já em poucas horas já tem um monte de gente te ligando aí, né, para negociar o veículo, beleza? Agora vamos ver esse Nissan Versa, esse japonês aí também, um carro que o pessoal pede bastante, é um carro que vocês vão ver, né, a disputa, como saiu o valor desse carro aí no leilão. O 3. Eu tenho um Nissan, é um Versa, ano e modelo 2014, eu tenho por ele uma primeira oferta de 23 mil, com incremento de R$500. 23, 23, 23, 23, eu tenho pelo Versa, eu tenho 23 e 500, eu tenho online. 23 e 500, 24 também. 24, 24, 24, 24, eu tenho pelo Versa, eu tenho 24. 24, 24, 24, 24, eu tenho pelo Versa, eu tenho 24. 24, alguém mais... 24, 24, uma e 500, 24 e 500, agora presencial, 24 e 500, 24 e 500, 24 e 500, 24 e 500, alguém mais, 24 e 500, 24 e 500, uma, 24 e 500, duas, 24 e 500, sua oferta. Olha aí, pessoal, com os 5% e o ICMS ficou em 25.970, a FIP 32.111, 81% da FIP aí, esse Nissan Versa, também um carro muito disputado aí, né? É um carro, aquele tal negócio, né? O carro é um Versa 2014, mas estava em ótimas condições aí de conservação. É aquele carro que vai muito consumidor final, né? Principalmente pra gente para trabalhar, esse pessoal de aplicativo, vai lá buscar esse carro no leilão. Então, é aquele tal negócio, né? O cara olha umas duas, três pessoas, provavelmente olharam esse carro aí e só ficaram de olho nesse carro e ficaram dando lance, né? Não queria ir embora ali de Curitiba sem levar o carro e acaba encarecendo o preço do carro. Então a dica que eu sempre dou aí para quem acompanha
o canal, tá de olho aí. É, antes de ir no leilão, sempre olha ali, nunca vai. Eu quero um carro assim, a cor assim, o ano assim, modelo tal, marca tal, não. Se você quer um carro muito específico, vai procurar na internet, que é mais fácil. Quando você for no leilão, você tem que ver mais ou menos um modelo de carro, escolher pelo menos uns 10 ali, né? Botar na sua lista ali, pelo menos uns 2, 3 ou 4 ali, vai sair com um precinho legal, compensa você levar para casa, beleza? O lote número 8 foi retirado, vamos ao lote número 9. Lote número 9, nós temos uma Estrada 2017, modelo 2018. E por último, tá aí, né? Tá aí esse Chevrolet Cobalt, como vocês viram, né? Saiu, ele foi retirado do leilão, isso acontece muito, né? Por isso que eu falo, sempre escolher ali uns 10 carros antes de ir no leilão, porque na visitação desses 10 carros, você já corta ali uns 3, 4, que as fotos você achava uma coisa, e lá você viu que estava muito feia a situação, então é muito arriscado, não vale a pena, né, se arriscar no carro. Outros são retirados do leilão, né? Se a pessoa, como esse aqui é um leilão de financeira, se a pessoa pagou esse carro até a hora, né, a data do leilão ali, até uma hora antes de começar o leilão, esse carro é obrigado, o leiloeiro é obrigado a tirar o carro do leilão, né? O banco é obrigado a tirar o carro do leilão. Então acontece muito disso, né? Sempre os carros que você olha, muitos vão te decepcionar na hora ali da vistoria, você já corta ali da sua lista, outros vão ser retirados e outros carros ali, né, vai sair com preço não tão legal, né? Então sempre vai sobrar ali uns 2, 3 carros ali que vale a pena levar para casa. Se não sobrar nenhum no leilão, né, relaxa, né, relaxa ali que é, olha lá, a quilometragem dele, 66 mil quilômetros rodados, relaxigosa, né, conforme a ex-ministra já falou aí, que ó, vai ter leilão toda semana aí, então, uma hora ou outra, né, se não deu certo nessa semana, na próxima semana, provavelmente, você consegue levar alguma coisa legal aí pra garagem. Olha ali, o lote número 8, caixa de câmbio divergente, né, carro da Chevrolet sempre tem é problema na numeração ali com a documentação, beleza? Então tá aí, galera, esse foi o vídeo de hoje, eu vou deixar vocês ali com mais informações aí sobre os carros, beleza? Um abração aí, até a próxima!